A trégua nos combates entre Israel e o Hamas em Gaza vai entrar em vigor na manhã de sexta-feira no horário local e os primeiros reféns detidos pelo movimento palestino vão ser libertados à tarde. O anúncio foi feito nesta quinta-feira pelo Ministério das Relações Exteriores do Catar, que media as negociações e detalhou que 13 mulheres e crianças das mesmas famílias vão ser libertadas. O porta-voz da chancelaria do Catar também disse que um certo número de civis vai ser libertado todos os dias até atingir o total acordado de 50 ao final de 4 dias. O acordo de trégua entre Israel e o Hamas, em guerra desde 7 de outubro, foi anunciado na quarta-feira, depois de uma negociação mediada por Catar, Egito e Estados Unidos. Durante o ataque, os comandos do Hamas sequestraram 240 pessoas. O acordo estipula que Israel vai libertar 3 prisioneiros palestinos para cada refém israelense libertado. A interrupção dos combates também busca facilitar a assistência aos quase 2,4 milhões de palestinos que vivem sob cerco israelense na faixa de Gaza. Depois do ataque, Israel prometeu aniquilar o Hamas e lançou uma ofensiva na faixa de Gaza que autoridades afirmam ter deixado mais de 14 mil mortos.